amigos que só vês na zona. Passa o Natal e o Ano Novo a dançar e a cantar com a Maria e com o Miguel. É Natal, é Natal, vamos todos brincar. Agora, podes alugar grátis e ver sempre que te apetecer as tuas músicas favoritas da Maria e do Miguel. Na TV lá de casa, no teu PC ou no tablet dos teus pais. Zone Kids, exclusivo para ti no Zone Video Club. É Natal, é Natal.